Bom dia, galera que acompanha o nosso canal. Hoje é sexta-feira. Eu estou tendo o imenso privilégio de receber o Thiago aqui. O Thiago é lá de Palhoça, Santa Catarina. Um grande abraço para vocês aí de Palhoça. Eu tenho clientes lá também. Muito obrigado, carinho de todo mundo de Santa Catarina, de toda ali a Florianópolis, a grande Florianópolis, né? Toda aquela região, uma região linda, né? E nós já estamos trocando uma ideia. Eu costumo dizer o seguinte, eu fico muito feliz quando as pessoas me procuram por duas situações. Uma delas é aquele que quer fazer um trabalho bacana, que quer instalar gás, é uma coisa que me deixa feliz. E a outra situação são situações inusitadas, é aquele que o cliente já colocou gás, mas ele não teve uma experiência tão positiva. Isso está sujeito a acontecer por uma série de fatores, certo? E o que que acontece com isso? Mas ao mesmo tempo, essa pessoa não desiste de andar no GNV, porque ela sabe da economia, ela sabe do benefício do gás. Porque o ruim é quando a pessoa tem uma experiência negativa e depois ela abandona, né? Isso eu fico triste. Mas quando a pessoa ainda acredita e fala, não, eu vou buscar um melhor, eu vou atrás de algo melhor, eu fico feliz também. E o Thiago, ele é essa referência para mim. No caso, ele trouxe o carro aqui da mãe dele, a Eliette, né? Isso, a Eliette. Eliette, muito obrigado pela confiança na nossa empresa. Você pode ter certeza que nós vamos fazer um trabalho top para você, tá? Então, o carro da Eliette é um Hyundai Creta. Olha só, lindo, lindo, lindo. Ó, banco de couro, o banco é... Que cor que é aquela, ô, Thiago? Caramelo. Caramelo, né? É um carro lindo, start-stop. É um carro fantástico, só que é um carro que exige um pouquinho mais de uma certa habilidade, de um equipamento, de uma configuração, para realmente ele ficar dentro desse padrão aqui, ó, top no gás, certo? Então, essa é a nossa proposta da gente fazer esse trabalho aqui para o Thiago e para a mãe dele, né, Thiago? O Thiago já tem uma experiência com GNV, já tem outros carros com GNV, né? Mas, infelizmente, esse carro não deu certo, né? Certo. E a gente sabe que tem que funcionar. Tem que funcionar, olha só. Então, esse é o nosso comprometimento, aí que nós entramos. Nós entramos para fazer funcionar e funcionar bem, né? Então, por isso que a gente tem esse comprometimento. Então, eu agradeço em seu nome, no nome da sua mãe, né? Obrigado. Muito obrigado pela confiança na nossa empresa. Ele vai deixar o carro aqui, ele vai retornar para a sua cidade. E aí nós vamos ter um tempo para fazer um trabalho bem legal, a gente já observou o que tem que ser feito, e depois a gente vai fazer os testes, vai andar no carro, e eu gostaria muito de pedir para vocês acompanharem o nosso trabalho, né? Deixa seus comentários, compartilha os nossos vídeos, para que verdadeiramente a gente está aqui, não é só na questão comercial, na questão simplesmente de querer se aparecer, não é nada disso, mas é mostrar que verdadeiramente as pessoas podem ficar satisfeitas com o GNV. E é isso que nós vamos propor para vocês, ok? Ok. Alguma pergunta? Não. Tranquilo? Tudo tranquilo. Tranquilo? Já me esclareceu todas as dúvidas, fiquei satisfeito. Olha só, Thiago é uma pessoa inteligente, é da área de TI também, então assim, eu gosto de conversar com pessoas inteligentes que têm conhecimento e você mostra ali as situações que tem e ele já vai tendo uma compreensão geral do que é e do que não é. É ou não é? Beleza? Então é isso aí, galera. Deixa seu like se você está curtindo os nossos vídeos. Compartilhe os nossos vídeos e se inscreva no canal também, que é muito importante a sua inscrição dos novos amigos que chegam ao canal. Tamo junto. Um bom final de semana para vocês. Uma boa viagem de retorno. E a gente se fala semana que vem. Isso aí. Top no gás. Beleza, galera? É isso aí. Já estamos finalizando também aqui, ó, o Honda City de Maceió. É, daqui a pouco a gente vai terminar ele, vai também dar uma volta com o carro. E eu vou mostrar algumas imagens aqui desse Creta para vocês que acompanham o nosso canal e curtindo. Beleza? Tamo junto, se liga no canal, um grande abraço para vocês aí.